mega treino de perna pra acabar com a celulite inteira. Sabe aquela celulite, gente, que fica aqui na perna, incomodando, agoniando a mulherada? Então, vambora fazer um treino que vai, além de detonar as tuas pernas, vai te ajudar nisso. Beleza? Então já volto, segura aí, hein? Voltei, criatura! E ó, é o seguinte, quero saber se você tá de fato preparada. Se você ainda não tiver, minha filha, respira, pausa o vídeo, dá aquela respirada, porque ó, esse treino tá de matar, gente, de fato, de matar. É matador real, mas a gente gosta. Então ó, primeiro de tudo, eu vou passar aqui a sequência pra vocês do que a gente vai fazer, tá? Vamos fazer um seguido do outro, beleza? Um agachamento seguido do outro, praticamente. Então, primeiro, tô aqui com a minha colinha, como vocês já sabem. Mas antes, gente, antes de qualquer coisa, eu quero pedir pra você deixar o teu like aqui, que eu tenho certeza que vai amar esse treino. Então já deixa esse like aqui, tá? E também, pede pras suas amigas, encaminha esse vídeo pras suas amigas, pra elas poderem se inscrever no canal. Enfim, gente, é sobre isso. Então, vambora. Tô aqui, ó, com a minha colinha. Primeiro de tudo, a gente vai fazer um abre e fecha. Então a gente vai agachar e a gente vai, ó, abrir e fechar na ponta do pé. 12 vezes. Esse vai ser o primeiro exercício, tá? O nosso segundo exercício, a gente vai fazer um agachamento sumô bem lentinho. Então, a gente vai, ó, subir e descer de forma bem lenta, colocando toda a força na nossa perna, ok? O terceiro, a gente vai fazer um agachamento normal, parando dois segundos embaixo. A gente vai fazer, ó, um, dois e sobe um. Um, dois e sobe dois. Um, dois e sobe três. Seis vezes assim e depois a gente vai acelerar 10, ok? E por último, a gente vai fazer um agachamento com o joelho, onde a gente vai subir e descer. Pra isso, gente, pega um colchonetezinho, tá? Um tapete, qualquer coisa, onde a gente vai, ó, tá ajoelhada e a gente vai, ó, subir e descer, ok? Ó, sobe e desce, ok? Nesse a gente vai fazer 12 vezes também. Então, vambora? Partiu, hein? Falei que ia ser daquele jeito que a gente gosta. Então, três séries disso tudo. Então, acabou essa primeira, a gente repete de novo. E repete mais uma vez, ok? Então, let's go, vambora. Começou com o agachamento, abre e fecha. E vem, são 12. Um, dois, ó, vai fazendo movimentos curtos, ok? Três, se não conseguir descer tanto, não precisa. Vai até onde você consegue, ok? Seis, sete. 8, venha, 9, 10, 11, mais uma, 12, aê, agora ó, abriu no sumô e a gente vai fazer bem lenta, então ó, devagarinho são 10, ou, esmaga a perna pra subir, 2, pra subir, 3, vamos, vamos eu e você, hein, 4, 5, é pra queimar tudo, 6, 7, vamos eu e você, 8, 9, mais uma, 10, boa! Agora a gente vai fazer o parando lá embaixo. Então, ó, 1, 2, 1. 1, 2, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 4. 1, 2, 5. 1, 2, direto agora, mete o pé, são 10. 1, não estica o joelho. 2, 3, vamos time. 4, 5, 6, bora, bora! 9, 10, boa! Daí, vai no colchonete e vamos subir e descer. Vambora! Vem! 1, só sobe e desce, hein? 2, bora! 3, meu Deus! 4, vamos! 5, troca o lado agora, tá? Então vambora. Um, sobe com a outra perna. Dois. Bora. Três, eu e você, hein? Ah, quatro, não desiste, mulher. Vamos. Cinco. Seis. Misericórdia. Já senti a perna daquele jeito. Esquece. Já tá aqui, ó, tudo latejando, tá tudo ficando duro já. Mas é assim que a gente gosta. Respirou, vamos de novo, hein? Segunda rodada, são três. Três, dois, um, abriu e fechou, vem. Um, dois, três, não parem.
4. Agora vai queimar um pouco mais, mas é normal. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 11 mais uma. 12. Caraca, lentinho no sumô 10. Vambora. 1. Lembra que tem que doer. Vamos. 2. Joelho pra fora. Deixa acompanhar a linha do seu pé o teu joelho. 3. Não deixa ele cair pra dentro, hein? 4. Esmaga pra subir, não estica o joelho. 7. Vamos. 8. 9. E 10. Misericórdia. Normalzinho, parou 2 lá embaixo. 1, 2, 1. 1, 2, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 4. 1, 2, 5. Bora, time. Direto agora, vai. 1, 2, 3. Deixa queimar. 4. Não estica o joelho, hein? 7, 8, 9. Mais uma. Ai, caramba. 10. Vamos pro colchonete. Vambora. Prepara e vem. 1. Só sobe e desce. 2. Vamos. 3. Vamos, time. Vamos, time. 4. Eu e você, hein? 5. 6. Troca o lado agora e vem. 1. 2. Bora, força só na perna que tá subindo, ó. 3. Vamos, time, vamos. 4. Você consegue no seu tempo. 5. Mais uma. 6. Caramba. Respira. Só mais uma, hein? Falei que ia ser tenso. Falei que ia sair com a perna aqui. Perguntei pra você no começo do vídeo. Eu falei o quê? Criatura, tá preparada? Tu falou o quê? Tô. Tu falou, né? Se não tá, mas fez. Então é porque tá. Vambora. A última, hein? Agora é pra, ó, lascar mesmo. Vambora. Vai queimar ainda mais, mas tá tudo certo, hein? 3, 2, 1. Partiu. Vamos abrir e fechar. Vamos. 1, 2, 3. Abre e fecha. 4. Amanda, não tô aguentando. Sobe mais. 6. Beleza? 7. Agora, se der, minha filha, vai. 8. Não deixa a tua dor muscular ganhar você, não. 11. 12. Sumou. Lentinha, são 10. Vem. 1. 2. Esmaga pra subir. 3. Bora, time. 4. Não deixa o teu joelho cair, lembra? 5. 6. Bora, bora. 7. 8. 9, mais uma só, 10. Parou, 2 lá embaixo. Vamos que vamos, depois você descansa. 1, 2, 1. 1, 2, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 4. 1, 2, 5. Direto, mete o pé. 10, não estica. 9, não estica. 8, vem. 7, 6, deixa doer. 5, 4, 3, 2, 1. Misericórdia, Senhor. Ai, Jesus. Bora. Prepara. Direto, 6 para um lado e para o outro. 1. Vem. 2. Vem que vem. 3. Bora, time. 4. Venha. 5. 6. Troca o lado agora. Vamos. 1. Bora. 2. Vem. 3. Eita, ferro. 4. Bora. 5, 6 agora, hein? 5. Mais uma só. Ah. Gente, deu até uma enxadinha, olha. Deu até uma enxadinha. Tá vendo? Falei que ia ser brabo esse treino. Misericórdia. Conseguiu vir comigo até o final? Fala pra mim. Você tá com o cabelo. Conseguiu? Então, responde aqui nos comentários que eu quero saber. Como é que foi esse treino pra você? Foi bom? Não gostou? Achou pesado? Achou que deu certo? Me conta, preciso saber. Tá bom? Um beijo pra você e até a próxima.